and it's feeling me down. Ricardo é apaixonado por essa música por uma única razão. Por causa do Você lembra disso? Ao vivo? O ápice do show. A melhor parte. O que você mais gosta dessa música? No show? Quando foi no gig? Qual foi a melhor coisa? Daquela foto lá que tiraram lá, perto, né? Ele não, aquela é de Jezebel. Não. Aquela foi de Jezebel. De Jezebel. Ah, mas o pessoal puxa da música, né? É. Não, mas da Roma, qual que é você mais preparado? Você gosta. O que mais te marca da música Home lá na Argentina? A versão, né? O Martin, o tanto, né? E o. Oh. Ah, também, né? My feet.